Vogal, letra, ponto, vírgula, palavra. Poema, conto, verso, história, prosa. Sejam bem-vindos à terceira temporada do Palavra Literária. Aqui vamos falar com os maiores nomes da literatura brasileira produzida em Mato Grosso. E no programa de hoje, duas potências das letras, Larissa Campos e Marli Valcker. Escreva teu primeiro poema. Ainda que digam é tarde, escreva sim. Acumula teus atrasos e transforma todos em pequenos passos ou versos. A luz do entardecer, a dança dos pássaros é ainda mais bonita. Eu me chamo Larissa Campos. Nasci em Manaus, mas sou mato-grossense de coração. Eu gosto de pensar que eu sou uma ativista do texto, dessas que levanta a bandeira das palavras e faz da escrita seu instrumento de luta voltada para as batalhas de dentro, sejam elas pequenas ou grandes, e também para o olhar para o cotidiano e para as coisas que se acendem na memória e que eu não quero perder. Enfim, eu sou jornalista, escritora, comunicadora e, antes de tudo, mulher. Eu recebo aqui hoje a jornalista e escritora Larissa Campos. Larissa, seja bem-vinda ao Palavra Literária. Obrigada, Maria. Muito bom estar aqui com você hoje, porque eu tenho certeza que esse bate-papo vai ser incrível. Com certeza. Larissa, eu queria começar sabendo um pouco do princípio da sua relação com a escrita. Você estudou aqui no IFMT e a partir daí você criou um blog. Você criou, acho que no terceiro ano do ensino médio, um blog onde você começa a publicar os seus escritos. Me fala um pouco sobre a sua relação com o blog e o que que a gente encontra lá. Na verdade, eu já escrevia antes disso, então comecei uma relação mais próxima com a escrita, acho que pela minha relação com a leitura. A minha mãe sempre foi uma incentivadora, assim, para que nós lêssemos. E a partir dessa experiência de leitura, eu comecei também a querer escrever. E escrevia para mim, tinha meus cadernos de escrita. E então um dia eu resolvi criar um blog. E aí, na época, eu criei um blog chamado Malabarista de Palavras. E comecei a compartilhar nesse blog textos que eu escrevia, microcontos. E foi dessa forma que eu comecei a ter ali as minhas primeiras experiências de publicação na internet. E com certeza essa proximidade foi muito importante quando eu decidi o que que eu ia fazer na minha vida. Aí fui fazer jornalismo na UFMT, porque simplesmente na época aquela coisa básica. Ah, eu gosto de ler, de escrever, então vou fazer jornalismo, né? Depois também estudei direito na UFMT também, fiz uma faculdade na sequência da outra. E aí, a partir de 2017, eu comecei a priorizar mais a escrita do ponto de vista literário mesmo. E além de resenhas, a gente também encontra outras coisas no seu blog, como podcasts, resenhas principalmente sobre livros de escritoras femininas da América Latina, não só aqui do Brasil, e principalmente escritoras contemporâneas. E você fala um pouco sobre a importância de ler as escritoras que estão vivas ainda e de se conhecer o que está sendo feito por outras mulheres fora daqui. Eu queria que você falasse um pouco sobre a importância desse protagonismo feminino na literatura. Eu acho que de 2017 para cá, quando eu retomei a minha relação ali com a escrita, que eu decidi que isso seria uma prioridade para mim, uma das coisas que também bateu muito forte foi o desejo de conhecer mais mulheres que escrevem, de ler mais autoras, porque eu também já estava nesse movimento de querer escrever mais, então foi uma coisa dupla, né? Para conhecer as obras e ao mesmo tempo para me capacitar enquanto mulher que escreve, porque eu vejo que a gente aprende muito quando a gente lê outras mulheres. Larissa, tem a plataforma do site no qual você divulga suas publicações e também tem as coletâneas que você também publicou junto com outras autoras.
Eu queria que você falasse um pouco sobre essa experiência. Em relação a essa questão das publicações, eu vejo que é muito importante também que sites, principalmente, acho que algumas plataformas que abrem espaço para que autores e autoras mostrem seu trabalho. E aqui em Mato Grosso, nós contamos muito com, no meu caso, principalmente com o Cidadão Cultura e a Ruído Manifesto, que abriram portas e a partir desses locais eu comecei também a expor um pouco mais o meu trabalho, principalmente com crônicas e contos. E aí eu acho que nesse processo as coisas elas foram acontecendo. Esse livro, por exemplo, da Primavera Editorial, que é uma antologia que é Ser, Nascer e Desnascer Enquanto Mulheres, por exemplo, os textos foram selecionados a partir de um concurso que eles fizeram, até chegar, por exemplo, agora, no momento de 2020 para cá, comecei a trabalhar no meu primeiro livro, que é A Casa do Posto, e que foi o projeto ao qual eu me dediquei nesses últimos aí 2 anos e meio, e que agora já está em pré-venda, está disponível, né? Finalmente já nasceu. E você que ligou a TV agora e deseja assistir o programa na íntegra, é só acessar nossas redes sociais. Eu continuo o bate-papo com a escritora e jornalista Larissa Campos. Larissa, falando das suas referências, quais são as autoras que te influenciaram e te influenciam até hoje? Uma das autoras que me influenciou nesse processo da escrita agora do livro, A Casa do Posto, foi a Silvina Ocampo, que é uma escritora argentina, ela já faleceu, mas que foi muito marcante, teve uma importância muito grande na literatura argentina, também uma grande contista. E, além de outras autoras, como a Elvira Vinha também, que eu li nesse período, eu trouxe também o livro Coração Madeira, da Marli Walker, em que a gente também percebe ali a autorreferencialidade. Foi uma semente que ela plantou, também no sentido de influenciar outras mulheres que vivem aqui na nossa cidade a escreverem prosa, porque é muito importante que a gente tenha mais mulheres contando as suas histórias, contando as histórias a partir da sua perspectiva, que vem muito do que a gente sabe que a Conceição Evaristo fala quando ela diz que são as escrevivências, né? Enfim, são muitas referências, mas essas são algumas. Isso é muito interessante, Larissa, porque a Marli também reafirma essa necessidade das mulheres começarem a narrar, porque historicamente a escrita feminina fica muito no lugar da poesia, porque também é sobre disputa de narrativas nesses espaços de exclusão. E aí eu queria saber se você pode ler um trechinho de um conto seu, do livro A Casa do Posto, pra gente. Com certeza, eu vou pegar um trechinho dele, que é de um conto que se chama Sinal de Vida e que tá no livro. Naqueles orelhões eu aprendi o que era saudade. Era o sentimento que motivava minha mãe a percorrer alguns quilômetros apenas na expectativa de dizer: oi, estou aqui, está tudo bem. Só podia ser saudade aquilo que subia pelo peito dela e deixava a voz embargada ao ouvir um simples alô do outro lado da linha. No fundo, nunca se tratava de um simples alô. Diante de nós, ela segurava a emoção, mas em certas situações não conseguia conter os sentimentos. Eu via lágrimas entrarem pelos buraquinhos do telefone, os mesmos que conduziam a voz dela, e pensava onde iriam parar, se o choro seria sentido lá do outro lado. Me recordo a vez em que ela mais chorou. Falava com o pai, a quem não abraçava havia mais de uma década. Meus avós se separaram quando minha mãe e os irmãos eram ainda crianças, e desde então ela não teve mais oportunidades de estar com o pai, de aproveitar a presença dele, deitar-se em seu colo, nutrir-se do carinho e amor que ele pudesse dar. Entre aqueles orelhões, aprendi também que algumas saudades não se podem aplacar e que é preciso encontrar um jeito de carregá-las sem que nos pesem tanto. Que bonito, Larissa. E é uma narrativa contada a partir desse filtro da memória, com eu recordo, eu lembro, que também tem muito da autorreferencialidade, assim como na obra da Marli Walker. E no próximo bloco, a gente volta com Marli Walker.
Inútil escavar a pedra quando tudo já foi dito. Inútil procurar entre folhas secas, atrás de cercas. Inútil desenrolar pergaminhos. Uma língua morta não traduz nascimento algum. Estou cansada, abatida até. Meu palato duro está escuro e não entrega a semente embrionária. É na boca da criança que a palavra renasce e me diz que estou antiquada. Olá, eu sou Marli Walker, sou professora, escritora, leitora. Estou sempre pronta a um bate-papo sobre leitura, literatura e tudo que envolve o universo das letras e da criação literária. Eu converso agora com a Marli Walker. Marli, seja bem-vinda novamente ao Palavra Literária. É um prazer reencontrá-la aqui. Nossa, obrigada, Maria Clara. Prazer é meu, prazer imenso. Que bom que a gente pôde se reencontrar para falar um pouco mais aprofundadamente sobre o seu processo criativo, um pouco mais sobre a sua obra narrativa, que é o Coração Madeira, o romance. Eu queria começar perguntando para você como funciona o seu processo criativo, qual é a diferença na produção da poesia para o romance. Começa já firme, né, Maria Clara? Então, a poesia para mim é um espaço mais confortável, assim, né? É um lugar que eu acho que eu domino, assim, com mais tranquilidade e tal. E também porque um poema, ele não vai ser um processo tão longo como é um romance. Eu tenho experiência da escrita de um único romance, mas é completamente diferente. Então, assim, para você ter um livro de poemas, claro que também vai demandar um certo tempo. Mas escrever um poema é bem mais rápido do que escrever um romance inteiro. A prosa vai requerer, assim, um período muito maior, né? Esse romance mesmo que eu publiquei, como ele é autoficção, talvez por isso eu tenha conseguido escrever ele em um ano e pouquinho. Mas eu acredito que ficção mesmo, como é o caso do que eu estou pesquisando agora, e tenho um esboço, tenho já uma narradora para contar essa história, vai demorar mais. Que legal, Marli. E você, na sua militância, tanto no coletivo Maria Taquara, você é uma grande estimuladora da escrita feminina, de que mais mulheres estejam escrevendo. E você reafirma o lugar da mulher, da necessidade de começar a narrar, né? E traz esse histórico que da mulher está relegada somente à poesia. E aí eu queria que você falasse um pouco sobre a importância da mulher começar a narrar. Nossa, a gente pode voltar, né, lá atrás e pensar nesse histórico mesmo da literatura ou das grandes narrativas, dos grandes clássicos, né? Quem é que a gente tem contando? Quem é que a gente tem narrando? É o homem, porque é o homem que sai, é o homem que vai para a guerra, é o homem que vai para a caça, é o homem que vai para as aventuras amorosas. A mulher, ela é restrita ao espaço doméstico, ao espaço privado. Então, quais são as grandes experiências que uma mulher teria para contar em termos de grandes narrativas? É o homem que narra e conta. Com o passar do tempo, a partir do momento que ela passa a escrever, a ter acesso à escrita, e ela vai escrever poesia. Por quê? É todo um entorno, é todo um contexto no qual essa mulher está inserida que a leva justamente para escrever sobre esses domínios, os domínios do espaço interior, tanto da casa como do sentimento. Então ela não tem a dimensão que o homem tem para narrar e contar histórias. Quando finalmente a mulher então também passa a ocupar o espaço público, a ocupar também as várias esferas sociais, culturais, econômicas, enfim, é que as narrativas começam a surgir. Marli, eu quero agora que você me
conversar um pouquinho com você sobre a temática do Coração Madeira. Ele é dividido em 3 partes e eu queria que você me desse uma pincelada sobre o que fala um pouquinho cada parte, cada capítulo. Então, o Coração Madeira, ele vai chegar com 3 partes, né? Foi essa forma que eu encontrei, Maria Clara, porque eu tinha muita preocupação com esse livro, principalmente por ser o primeiro texto em prosa, né? É que a gente tem esse movimento, né, com o coletivo Maria Taquara, vamos narrar, vamos para a prosa, né? Claro que a gente ama escrever poesia, a gente escreve poesia, mas a gente precisa narrar. Então, esse livro veio para mim como um desafio duplo, porque era fazer isso, narrar, e eu precisava me sentir confiante e confortável, conhecendo, dominando o assunto sobre o qual eu ia falar. E aí, a autoficção, ela foi interessante por isso, porque eu não teria nenhum problema em falar dos lugares, em falar das personagens envolvidas, em falar do tempo, dos espaços, especialmente, né? Não teria nenhum problema para mim. Mas aí entra o problema justamente por ter que o tempo todo brigar comigo. Olha, isto é ficção. É alto, mas é ficção. Que eu não podia perder assim, o gancho literário, a coisa literária, de forma alguma. Eu lembro que eu fiquei bastante preocupada, porque eu não queria que fosse linear, que o tempo fosse linear. Isso é muito biográfico, né? Tinha que ser literatura. Então, quando eu consegui resolver essa questão de como funcionaria o tempo aqui dentro, aí eu fiquei mais aliviada, porque eu percebia bem o jogo literário do tempo, né, que funcionava aqui sempre como uma retomada de algo que já tinha acontecido. Então, a primeira parte é muito em nome do pai, a segunda parte é em nome da mãe. Vê que já muda um pouquinho, né? O patriarcado é o início ali, forte, depois já é em nome da mãe, porque a mãe, de certa forma, alcança para essa protagonista o amuleto, né? Ela fala para essa filha, vai estudar, vai fazer tua faculdade. Isso já, assim, ela já madura, né? Ela já é casada. E a terceira parte, finalmente, é em nome da filha do meio. Então aí surge a voz autoral, a voz dessa mulher que vai buscar essas raízes, essas origens e acaba descobrindo algo muito interessante sobre a bisavó que viveu na Alemanha e que aí ela divide com os leitores. Marli, e como que você sentiu a recepção desse livro? Como que ressoou para você? Ah, foi muito bacana, Maria Clara, porque muitas mulheres se viram aqui nessa protagonista, aconteceu uma identificação, né? Eu passei por isso, eu vivi isso, depoimentos nas redes sociais, ou algumas enviaram no meu e-mail, que não quiseram expor, assim, que em muitos momentos se viram de mãos dadas com essa filha do meio. Então, assim, eu acho que foi uma experiência reveladora, eu não esperava tanto assim, né, esse retorno dessas mulheres todas, né, do estado todo. O livro foi para fora do estado, foi para fora do país, já virou também dissertação, de mestrado, então é uma alegria muito grande, nossa. Que maravilha, Marli. E no próximo bloco, eu e Marli Walker vamos tomar um café com Larissa Campos para prosear um pouco mais sobre autoficção e literatura. Eu volto daqui a pouco.
Estamos de volta com Palavra Literária. Estou aqui com Marli Walker e Larissa Campos nesse café maravilhoso. E queria começar o bate-papo com vocês, mulheres, perguntando sobre autoficção. Vocês duas são autoras, escritoras, prosadoras, que assumidamente escreveram prosa que são autorreferenciadas ou autoficção. E eu queria perguntar para vocês quais são os maiores desafios de escrever prosa nesse processo em que a gente vê mais mulheres escrevendo narrativas. Eu acho que os desafios, eles passam por um lugar que é mesmo da mulher, que tem essa vida um pouco mais... Tem um cotidiano um pouco mais carregado, historicamente, né? A gente já falou disso. E também por um aspecto que é talvez o mais presente, não sei se a Larissa vai concordar, que é ainda de uma autoafirmação. A prosa longa, ela é muito diferente da poesia ou de um texto mais curto. Mesmo assim, a gente que faz literatura, a preocupação é a mesma com essa linguagem literária. Né? Se você tem algumas passagens baseadas no que você viveu, não quer dizer que vai ser menos trabalhoso, que vai ser menos complexo, que você vai ter tudo pronto ali, que a narrativa vai vir assim, fácil, porque são memórias que você sentou e resolveu contar. Não é nada disso. Todos os elementos, a começar pelo narrador, pensar qual que vai ser a melhor voz para contar isso aqui, como que eu vou fazer isso, o tempo, como é que vai funcionar, né? E assim, essas pontas todas que vão se abrindo, depois como elas vão ser amarradas lá nesse final, para que o meu leitor perceba que realmente ele está diante de uma narrativa em que ele se veja, ou que possa representá-lo, ou que funcione também para ele nessa dimensão catártica. Eu acho que a ficção, ela é bem mais trabalhosa. Então, talvez por isso que a gente incentive tanto as mulheres a escrever. A gente pode narrar, a gente tem histórias para contar. Mesmo que seja a mesma história que os homens já contaram, ou justamente por isso, porque nós contaremos a partir dos nossos filtros. Então serão outras histórias, sim. E para você, Larissa? Ouvindo a Marli falar, eu lembrei de uma frase que eu li esses dias que falava que o desafio da mulher escritora, o maior desafio, né, são... É administrar os trabalhos domésticos, que muitas vezes os trabalhos domésticos da mulher, ainda nos nossos tempos, eles afastam muitas mulheres dos afazeres, daquilo que é prazeroso. Então, eu escuto muitas pessoas que falam para mim que gostariam de escrever ou de se dedicar a algum outro trabalho artístico, seja pintar, seja inclusive fazer um curso, alguma coisa que é prazeroso para essa mulher, e que não faz porque as demandas do cotidiano, do dia a dia, acabam consumindo. Então eu percebo muito, uma das coisas que eu acho mais desafiadoras nesse exercício de narrar, primeiro é encontrar um tempo para narrar, porque a prosa, pelo menos, eu não sei se para Marli é assim, mas comigo, se eu começo a escrever uma história, eu tenho a necessidade de trabalhar nessa história com uma frequência, dentro de uma certa disciplina, porque senão, se eu começar a escrever uma história hoje e eu demorar aí um mês para voltar nessa história, é como se algo nela esfriasse, é como se eu já não tivesse mais todo aquele impulso, aquilo que me motivou para a história. Então, eu percebo que encontrar essa disciplina, encontrar esse tempo dentro da nossa vivência corrida, né? É uma coisa muito desafiadora pra gente enquanto escritora.
Eu acho que você tocou numa coisa muito importante, que é desromantizar essa figura da escritora, do escritor, como um dom nato ou algo que não exige tempo. Né? Por exemplo, você trouxe a questão das jornadas duplas ou triplas de trabalho, das mulheres, por exemplo, que são mãe, que trabalham e que tem que conciliar essa rotina com a escrita. E daí que vem também a importância de estar aglutinando forças nos coletivos, como o coletivo Maria Taquara, no qual as escritoras estimulam umas às outras a começarem a escrever, e é um movimento que vocês fazem de estimular mais escritoras a estarem narrando. E aí eu queria que vocês falassem um pouco também sobre como é a dinâmica no coletivo e como que vocês encaram esse processo lá dentro. Desde o início, quando o coletivo surgiu, ele já veio com essa proposta. Ele é ligado ao Mulherio das Letras Nacional, né? Então aqui nós temos o nosso grupo e pode parecer, para quem olha de fora, mas por que elas se reúnem uma vez ao mês para ler, para escrever, para uma oficina de escrita criativa? Não é só isso. É porque realmente passa a existir uma cumplicidade, um afeto, o que é muito esse contexto da mulher. E claro, dividindo leituras, né? Dividindo especialmente esse desejo de narrar, de contar tudo o que as mulheres não puderam contar até hoje. Principalmente a questão do protagonismo, né, Marli? Acho que não é mais sobre representatividade, mas sobre a gente poder narrar as nossas próprias histórias, sobretudo. Exato. E uma coisa importante também da gente pensar nessa estrutura, eu acho que tudo passa por quebrar correntes e uma estrutura que está posta aí pra gente há muito tempo. Maravilha, mulheres. Eu queria propor, para finalizar esse nosso encontro, da gente fazer uma leitura de poesias, da Marli ler, que a Marli lesse uma poesia da Larissa e que a Larissa lesse uma poesia da Marli. Vocês topam? Com certeza. Poema Entre Chuva. Não sei quantas vidas cabem dentro de uma mesma vida. É tanta chegada e partida que a conta perdi. Espero sempre ter o que contar além das notas frias do dinheiro e do valor dos boletos. Contar os pássaros que cruzam meu céu nesta tarde. 65 antes da chuva, 44 depois dela. Ou contar as folhas verdes nos galhos que a chuva derrubou. De enxada nas mãos, um homem de poucos dentes me ensina a sorrir. E eu pensava que sabia só porque tenho todos os dentes. Nem todos. Me arrancaram 2 pelo caminho. Mas cheguei até aqui com 30. 30 dentes na boca, 34 anos de vida, presa aos detalhes desta tarde longa, entre chuvas e revoadas, anoitece. Que lindo! Verbo. Não dizer é afogar no próprio sangue o filete de ar e morrer. Dizer é ferir a faca, a palavra, e sangrar até viver. Poema Verbo, de Marli Walker. Maravilhosas. Obrigada, mulheres. Muito obrigada. E o Palavra Literária de hoje vai ficando por aqui. Mas você pode continuar nos seguindo através das nossas redes sociais. Nos encontramos na próxima semana com mais nomes da nossa literatura. Até lá!